Oi, vocês querem passar uma tarde no parque aquático? Sim! Então vamos lá! Gente, nós chegamos aqui no parque aquático. Ele é meio que um sítio, meio que parque aquático. É muito legal, a gente vai mostrar um pouquinho. Nós viemos aqui conhecer, é a primeira vez que a gente tá vindo aqui. E vamos mostrar pra vocês aqui junto com a gente todo esse lugar. Olha só que legal, aqui já na entrada logo tem muitas árvores, muito pé de jaca. Vocês já viram jaca no pé, gente? Olha só que legal. Parece balão. Não é, Lu? Essa jaca é muito grande, que parece um balão que vai estourar. É, muito bem. Hoje vamos lá conhecer. Não. Dá pra gente pegar. É baixinho. Pega, Laura. Olha só. Alguém conhece jaca? Vocês conhecem jaca? Legal, não é? É, mulher, uma fruta bem grande e bem suculenta. Gigante aqui. Olha só, vocês conhecem jambo? Olha só, eu gente. Eu não conheço. É rosa? Lhe apresento o jambo. Segura aí. Aqui é um jambo. Gente, as árvores estão todas bem frutíferas. Cheia. Que legal. Agora a gente vai levar vocês ali para a parte realmente do parque aquático. Olha só. Olha só, gente, aqui também tem muitas pinturas. Aquela ali é da árvore penteada, que fica lá em Luiz Correia. Olha só. E aqui, que é a portaria do parque mesmo. E eles estão recriando os pontos turísticos aqui do estado do Piauí. Ali tem outra pintura que faz referência à Pedra Furada. Olha só que legal que é aqui. E esse lugar, olha só como é lindo. Não tá totalmente terminado ainda, eles ainda estão fazendo. Ele vai jorrar água de alguns lugares aqui dessa portaria. Olha só. Pessoal, sejam bem-vindos ao Titara Park. Aqui o Titara, a gente tem como tema o Piauí. A nossa missão é fomentar o turismo aqui do Piauí. E para isso a gente está fazendo várias atrações no parque. Os equipamentos são nomeados com monumentos e também atrativos do próprio Piauí. Como você pode ver aqui, a nossa bilheteria foi inspirada na Pedra do Castelo, que fica em Castelo do Piauí. E a gente tem outros tantos monumentos que estão sendo retratados aqui, como a Cachoeira do Salto Liso, que ela está no nosso brinquedo mais radical. Nós temos o banho de cuia,
temos o chuvisco, o arrodeio. E as paredes são pintadas aqui com pinturas de grafiteiros locais, né? A pedra furada, pinturas rupestres, árvore penteada. Então, criançada, tragam seus pais. Agora sim! Olha, gente, isso é um pilão. Olha que legal. Eu achava que só tinha um pequenininho. Mas não, não tá aqui. Quer continuar balançando? Vamos mostrar mais do parque? Olha só. Aqui tem a área das mesas e ali as piscinas. Aqui tem mais, olha só. Pinturas de figuras rupestres. Esse aqui é o mais alto que a gente tem aqui no estado, aqui em Teresina. Olha só que legal. Gente, ó. Naquele escorrega grande eu não quero ir não, porque eu tenho medo. Tu tem medo, mulher? Não quero não. Tu vai se aventurar, Lulu? Eu acho que vou. Lançado o desafio. Luísa vai descer naquele escorrega ali. Será que ela vai conseguir, gente? Confere aí. Até o final do vídeo a gente vai saber se ela vai descer desse escorrega. Olha só que lindo para as crianças menores. Que bonitinho. Mas também dá para mim. Dá para você também. Olha só que lindo. Tem até um escorrega lá também. Gente, olha aqui. Será que vai cair em mim quando eu vim bem ali naquele balde? Será que aquele baldão ali vai cair na cabeça da Laura? Será? Vai jogar toda a água na cabeça da Laura? Será? Vamos ver, daqui a pouco, quando vocês entrarem na piscina. Quem quer entrar na piscina? Opa! A piscina é bem rasinho, gente, mas, né, pra prevenir. Ela ainda não sabe nadar, tá aprendendo agora. Vai ter que ir de boia. Yeah.
Olha, gente, que legal. E aí, tá gostando? Tô. Aquele escorrega ali, ele é rápido, mas não tão rápido. É muito legal. Se a Laura tiver coragem, eu vou lá. É muito alto pra ela. Quase pegamos a hora do balde grande. Vamos lá, será que a gente consegue pegar a próxima vez que ele vai? Eu consegui! Consegui! Do lado de baixo. Eu não vi você. E eu tomei uma maldada. Vou tentar pegar a próxima vez que ele vai derramar a água. Tá. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Dela. Esse daí não é tão alto. E aqui essa piscina, como é pra criança, é bem rasinha. No final é só dar um pulo. E a piscina é rasa. E a Laura tá aqui toda triste, porque teve que sair da piscina. Olha a outra aí. Já já passa a chuva, ainda tá cedo. Já já passa. Não é não, Laura? Estão com frio. A Laura tá com frio? E a Lulu não tá, como assim? Só, gente, agora a gente vai mostrar aqui pra vocês o outro lado do parque, onde tem um laguinho. Aqui é onde vão ficar os pedalinhos e o Pesque Pague. Vai ficar muito legal, olha só. Chupando picolé. O meu é de brigadeiro da Laura de Morango. Olha só, passou a chuva. Olha só, gente, passou a chuva, o sol saiu novamente, olha só que lindo! E as meninas já voltaram aqui para a piscina, vão aproveitar mais um pouquinho aqui do parque, certo? E nós vamos acompanhar a evolução do parque com vocês, nós vamos mostrar para vocês, sempre que tiver uma atração nova, a gente vai vir e vai mostrar para vocês o parque. E o nome do parque, gente, é Titara Park. Muito legal. Fica aqui em Teresina, no Piauí, onde a gente mora.
E agora? E aí, Luísa? É muito legal. É muito legal. Gostei do balde. Tu gostou do balde? A água é forte, mas não muito forte. Ela é boa. Bora! Vamos ver. A produção vai conseguir descer. A produção vai conseguir, Laura? Vai! E será que a Luísa vai conseguir também? Eita, quero só ver. Vamos lá, gente, ver se eles vão descer nesse super tobogã. Conta aí, pessoal, qual foi a sua sensação, o que você sentiu, por que você travou. Conta aí tudo pro pessoal. Eu fiquei com muito medo, porque é muito rápido, é muito emocionante. Foi muito rápido. E ela nunca tinha descido de uma altura tão grande, né? Ela... Tremendo. Não sei, a piscina é bem funda e eu não sei nada direito ainda. Aí o professor tinha que me pegar lá embaixo. O coração tá passando pela boca? Uhum. Vai de novo? Não. Então tá. Vamos se divertir então. Vai pra outra piscina. Uhum.